Oi, gente, tudo bem com vocês? Bem-vindos a mais um vídeo. Estamos aqui de novo pra comer miojo, isso mesmo. Ai, peraí, calma. Eu tô muito ansioso pra fazer esse miojo, porque é o meu favorito, né? Inclusive, é o meu miojo favorito que eu sempre... Mentira, faz uns... quase um ano que eu não faço. É verdade. Eu fiz esse miojo aqui, gente, última vez, ano passado. Porque já tá em quem? Setembro, né? Agosto. Então, ó, mais de um ano que eu não faço esse miojo. E, né, vou fazer aqui pra, né, com novos ingredientes, né, pra gente relembrar. É super fácil. Isso aqui é aquele miojo que você faz, gente, de madrugada, de dia, de manhã, qualquer hora. É rápido, é gostoso. E só pelos ingredientes, vocês mesmos vão saber qual miojo é esse. É muito simples, é o melhor de todos. Então tá, bora começar aqui já, ó. Vou ligar nosso fogo, né, nossa panela. Colocar dois ingredientes que combina super. Gente, esses dois ingredientes sabe, foi feito pra miojo. Foi feito pra miojo, que é a manteiga e o alho, ó. Um pouquinho só, manteiga. Mais um pouquinho, ó. Gente, não sei porquê, ó, cebola, vai, ó. Molho de tomate combina muito com macarrão, né? Macarrão, com nhoque, o que mais? Com massa no geral. Mas com miojo não combina. Eu já fiz, né, com molho de tomate, eu não acho gostoso. Não sei porquê, mas não combina com miojo, molho de tomate. Agora macarrão, né, foi gostoso. Aqui eu tenho dois dentes de alho, ó. E eu descobri isso daqui, gente, vendo muito vídeo, né? De gringos, né, asiáticos fazendo esse miojo aqui, então... E eu mesmo descobri, né, que realmente miojo com cebola não é tão bom quanto com alho. Com alho é muito melhor. Agora eu vou botar aqui, ó, presunto. Sim, gente, vamos fritar presunto. Já viram isso? Fritar presunto? Aqui estão vendo, ó. A gente vai fritar aqui, ó, o presunto. Lembrando que eu tô usando macarrão aqui, ó. Vou usar o macarrão de miojo, aquele, né, da Nissin. Grandão verde. Eu uso um tablet e meio, né? Porque um é pouco, dois é muito. Um e meio tá bom. Ó. Fritar aqui esse... Cadê? Desligou o fogo. E esse fogão assim, ó. Do nada ele desliga, ó. E de fato, esse miojo aqui, gente, eu faço ele com mortadela. Isso mesmo, mortadela frita. Você pega a mortadela, pica bem picadinho e frita ela com alho e manteiga. Vocês vão ver, fica muito bom. Agora aqui, gente, eu vou usar cebola desidratada, salsa, ó, páprica e... O que mais? É, cebola, salsa, páprica, é isso. Botar aqui, ó. Vou botar um pouquinho de água também, ó, pra apurar os negócios, ó. Tá mexida. Só, gente, como fica a cor do negócio, fica muito bom, né? É a primeira vez que eu tô usando páprica nesse tipo de molho. Bora ver como vai ficar, né? Se bem que páprica é só Fala, gente, páprica não dá muito sabor, né? Dá só um pouquinho, não muda tanto assim também, não. Tá mexida aqui, ó. Vou dar aqui, ó, um pouquinho de ervilha, gente, desculpa, esse aqui, ó, um dos melhores ingredientes pra miojo, na minha opinião, é ervilha. Desculpa quem não gosta, eu amo. Se não gosta, pulou lá embaixo. Se não gosta, não coloca, gente, mas ó, eu amo, ó. Duas colherzonas aqui, ó, de requeijão, aí agora é só a gente misturar, ó. Essa parte aqui, ó, é a principal, que eu mais gosto no meu vídeo é essa daqui, ó, de misturar o miojo com o molho. Desligar o fogo já tá bom já aqui, ó. E pronto, gente, ó. Aqui está pronto o miojo. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Aqui dessa vez não vai ter queijo, né? Ah, já tem queijo, né? Tipo, o requeijão é queijo, né? Vou comer aqui mesmo, porque, né, pra não sujar a panela, pra não sujar prato. Gente, quando você começa a morar sozinho, vou falar um negócio pra vocês. Prato, tipo, prato é bom, né? Mas sempre que você puder comer na panela, você vai comer. Só pra não sujar prato. Vou ver aqui como tá o sabor dele. Não, porque a cor e a aparência tá muito boa. E bota mais, cadê aqui, ó? Mais ervilha, gente, desculpa. Eu sei que muita gente não gosta de ervilha, mas eu amo.
Pra mim é o melhor ingrediente de todos, sério. Não, não o melhor também, né? Mas é muito bom. Eu não sei porquê, mas eu tô sentindo um pouquinho de falta, sabe o quê? Da pimenta. Tipo, olha só, esse daqui é um miojo bem suave, né? Bem, bem simples. Mas quando você come sem pimenta, parece que não é miojo, parece que não é ramen, né? Lamen. Parece que é outra coisa. Eu queria falar alguma coisa, mas eu não tenho nada pra falar, gente. Sinceramente, esse miojo é simplesmente perfeito. Assista só aí o mukbang, né? Eu, Dario doido, Dario maluco comendo. Muito bom. Vou pegar aqui, ó. Eu adoro fazer assim, gente, ó. Pegar assim uma garfada bem grande, ó. Duvidam? Olha só. Pra mim, essa é a melhor parte de você comer miojo. Você pegar assim, ó, o maior garfo possível e colocar tudo, sabe, tudo dentro da boca. E agora vem um bônus, né? Falar pra mim, quem aí faz miojo turbinado? Isso aqui é ou não é uma das partes mais legais? Você come, né, o miojo, pá. Aí fica aqui o restinho, né, de carne, sei lá o que, de molho, tempero. Ó, com o restinho de macarrão também, ó. Gente, isso aqui pra mim é uma das melhores partes, ó. É muito gostoso, todo sabor tá aqui. Gente, acabei aqui de falar a verdade pra vocês do negócio. É, ele ficou gostoso, mas eu acho que falta sal. Não, é a primeira vez que eu falo isso. Primeira vez. Falta um pouquinho só de sal, ele comeu sem sal. Mas, ó, aqui embaixo desse vídeo vai ter todos os ingredientes que eu usei nessa receita. Pra vocês fazerem em casa também. Já sabe, já conhece, né? Que já fez, já provou. Até porque os ingredientes aqui, né? Que muita gente já usa no miojo. Que é tipo requeijão e... o que mais? Requeijão e... manteiga. Eu não sei se todo mundo usa manteiga no miojo, né? Tipo, eu gosto, acho bom. Mas requeijão quase todo mundo usa. Requeijão, presunto, não teve queijo, né? Porque já teve requeijão. Mas ele ficou muito bom mesmo assim. Mas bom, esse foi nosso vídeo. Começando mais aqui, gente, uma semana. Eu espero que essa semana eu consiga postar vídeo todo dia, né? Vou tentar. É, gostou do vídeo? Esquece, já curte esse canal. Porque mais tarde, que novo no próximo vídeo. Beijo, até mais. Tchau. Que isso?